Então, bora para a próxima fase aqui da Josi Cleudo, ó. Iniciamos, a gente vai fazer o quê? Qual é a trollagem que a gente vai fazer com a nossa professora preferida? Então, ó, eu não sei que a gente vai fazer aqui com ela. Então, bora. Ó, tá. Então, a gente vai fazer o seguinte, eu vou entrar aqui na casa dela e eu vou fazer o seguinte, eu já vou pegar um martelo aqui na minha loja. Martelo aqui, galera. Peguei o martelo para destrancar a porta aqui, só para ficar livre mesmo. Eu acho que a gente não vai precisar vir aqui dentro, mas só para garantir, né? Então, eu não sei por quê, mas tem uma coisa que eu preciso na loja, que é o serrote, galera. Agora eu vou mostrar para vocês por que que eu preciso do serrote. Então, ó, galera, a Josi Cleusa tá indo na cozinha. Bora passar aqui. Ó, passamos. A gente já tá com o serrote. Acho que vocês já devem imaginar o que que a gente vai fazer nessa fase. Qual é a trollagem que a gente vai fazer com a nossa querida e amada professora Josi Cleusa. É isso mesmo. A gente vai cortar aqui a cadeira dela. Cortamos a perna da cadeira. Agora, quando a Josi Cleusa sentar, ela vai cair. Ela vai cair. Então, bora, galera. Bora. Ah, galera, por isso que eu queria um martelo, para ficar para abrir isso daqui para fugir. É. Deixa para lá, né? A gente sai pelo portão, né? Agora eu vou ficar um pouco quieto aqui para vocês verem a piada que a gente fez com a Josi Cleusa. Então, ó, isso daqui foi bem fácil, viu? Uma piadinha bem fácil, ó. Caiu a Josi Cleusa, galera. Bem top. Então, bora para a próxima. Então, galera, nessa próxima fase eu não me lembro o que que a gente tem que fazer. Eu já joguei esse jogo, mas eu não me lembro o que que eu tenho que fazer agora na fogueira da Josi Cleusa. Não, na fogueira, a lareira da Josi Cleusa. Então, se eu não conseguir saber, escreve nos comentários aí que vai estar me ajudando. Então, olha, a gente vai vindo aqui. Essa vai ser uma das primeiras fases que vai ser desafiador pra gente. Porque o mestre de vocês agora não sabe. É, ó, eu vou pegar o martelo. E eu acho que por enquanto tá bem de boa o martelo. Gasolina, será, galera? Gasolina. A gente vai precisar de gasolina. Então, ó, galera, eu não sei o que a gente faz, não. Então, bora lá, ó. Mas eu acho que eu me lembrei, galera. Eu acho que me lembrei. Dá pra gente fazer. Ó. Tocamos a campainha. Galera, eu preciso que a Josi Cleusa suba pra gente fazer a trollagem. Bora! Bora, eu vou tocar a campainha aqui. Toquei. Ai, a Josi Cleusa demora muito. Vamos! Cadê ela? Ih, entrou na cozinha? Acho que eu vou entrar, vamos. Ah, mas eu preciso ir na cozinha, galera. Ah, ela tá subindo por ali. Ótimo, perfeito. Perfeito, galera. Era isso que a gente precisava. Porque além de tudo, eu vou ter que vir na cozinha pegar uma coisa, galera. Eu vou ter que vir na cozinha pegar isso daqui. Ó, galera. Pronto. Apaguei. E botei isso daqui, galera. Acho que agora já tá tudo pronto, galera. A trollagem tá pronta. Ai, galera. Por onde a gente sai? A gente tem que sair. Por onde? Cadê, galera? Aqui, galera. Aqui é um lugar bom pra gente sair. Ah, por que que aqui tá sempre trancado, galera? Poxa. Então, ó. Galera, eu vou avisando pra vocês. Vocês têm que aproveitar enquanto a série tá andando. Porque a primeira temporada já tá acabando. Vocês têm que aproveitar. A meta de hoje continua sendo 10 likes. Não vai ser igual no outro vídeo que eu deixei 6, não. Vai ser 10 likes. Mas no último capítulo, galera, quando chegar o último capítulo, a meta vai ser 15. Ó, galera, explodiu na Josi Cleusa. Coitada da Josi Cleusa. Essa foi pesada. Então, bora pra próxima. Então, galera, bora pra próxima partida. Então, galera, iniciei aqui. Agora a gente vai trollar a Josi Cleusa de novo na banheira dela. Então, ó, bora lá. Ó, galera, pelo visto a Josi Cleusa gosta de tomar um banhinho, hein, galera? Josi Cleusa gosta de um banho. E a gente gosta de trollar a banheira dela. Então, bora lá, galera. Bora lá.
Então, bora lá. Ó, eu vou vir por aqui, subir aqui, que a gente vai ter que ir na cozinha dela, galera. Sim, a gente vai na cozinha dela, mas aí vocês me perguntam. Que a trollagem da banheira tem a ver com a cozinha da Josi Cleuda? Vou mostrar pra vocês, galera. Vou mostrar pra vocês. Ó, a gente tá chegando aqui. Chegamos. Então, olha, a gente vai subir aqui. Ixi, galera. Ixi, a Josi Cleuda tranca tudo. Ai, meu... Meu Deus, galera. Meu Deus, a Josi Cleuda é inteligente pra caramba. Não, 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 não. A Josi Cleuda tá vindo aqui. Corre, galera. Corre. Corre. Fugimos. Eu tinha que pegar um martelo ou... Não, galera. Isso. Ela tá indo embora. Eu precisava que ela subisse, né? Seria bom. Ó, uma chave vermelha, uns doces aqui. Tá, doce. Eu não preciso de doce. Joguei o doce da Josi Cleuda no lixo. O doce da Josi Cleuda. Bom, não é, não taquei no lixo, né? Mas joguei no chão. Então bora, galera. Eu tô tentando fazer algumas coisas aqui, né? Ó, eu vou pegar isso daqui. Ó, isso daqui é muito importante. Eu comprei, inclusive, isso. Eu vou virar aqui na campainha, galera. Então, ó. Suba, Josi Cleuda. Isso, subiu, galera. Eu tô precisando de um martelo. Porque vocês já estão vendo que a situação tá complicada aqui. A situação tá difícil. E a gente ainda tem que ir no banheiro dela. Essa fase aqui é mais complicada. Não é fácil, não. Então, ó. Peguei o martelo. Então, bora lá. Olha, ela tá lá em cima. Então, a gente pode fazer o que a gente tem que fazer na cozinha, né? Mas tem uma passagem tem uma passagem lá em cima que ela vai entrar na cozinha. Então... Não sei se isso é muito bom, né? Eu tenho que saber que lugar ela passa. Olha, peguei aqui pra fazer o quê, galera? Botar armadilha aqui, porque caso aconteça alguma coisa, a gente tem isso. Então, olha, pelo que eu sei, a gelatina não tá aqui, não tá? Não tá aqui a gelatina? Não? Ih, galera, tá descendo. Tá descendo, galera. Tá descendo. Tá descendo, Josi Cleuda. Ih, galera. Será que a gente termina nesse vídeo essa fase? Não sei, hein, galera. Talvez seja uma continuação dessa fase. Ih, ela se machucou, galera. Então, quando eu tiver aqui com a gelatina, eu volto com vocês, galera. Então, galera, a gente já tá aqui. A Josi Cleuda deu uma bugada ali. Mas ok. A gente vai jogar a gelatina aqui. É isso mesmo, a gente vai usar a gelatina pra trollar a Josi Cleuda. Pronto, galera, tá prontinho o banhinho gostoso da Josi Cleuda. Josi Cleuda vai se refrescar com um banhinho gostoso. Vocês acham mesmo, galera, que eu ia deixar ela tomar um banho bom? Vai tomar um banho dos horrores. Então bora ver o que, que vai acontecer com ela. Eu ainda não sei o que, que vai acontecer com ela, eu me esqueci. Eu não sei o que acontece, mas quando ela estiver lá na banheira, eu volto com vocês. Então, galera, voltamos. Ela já tá lá em cima e chegando muito perto. Chegou, chegou. Ó, ela chegou no quarto. O quarto é do lado do banheiro. Aí, chegou no banheiro. Então, bora lá, galera. Eu tô na sauna aqui esperando. Ó, ela já era, galera. Caiu na trollagem, ó. Ih, já era. Ih, ela entrou de roupa no banheiro. Ela entrou de roupa na banheira. Já era, Josi Cleuda. Ó, galera. Então, galera, eu vou terminando o vídeo por aqui. Se inscreve no canal, ativa o sininho para receber todas as notificações. E valeu, tchau, galera.